Estamos aqui fazendo um kit de sobrevivência aqui na casa de João Guilherme. Valeu, bom. Vou acender uma fogueira aqui agora, mini fogueira. E essa daqui é um negócio aqui pra mexer. Emoção aqui, não dá emoção aqui. Foca aqui, aqui é querosene. Ah, querosene com algodão e outras cositas más. O ventinho aqui bom aqui. Ó, doido, cuidado desse negocinho. Botando aqui, pegar fogo. É, aqui dá pra fazer até uma carninha de sol aqui, ó. Fogueira. Uma mini fogueira, uma picanha que show aqui, ó. Fica show. Quem quiser aprender a fazer isso aí, ó. Só na hora que vocês quiserem aí, a gente ensina a fazer aqui, hein. Meu parceiro aqui, ó. Show. Valeu.